Sorry, I'm not into short guys. How come nobody takes me seriously? Sorry, I'm not into short guys. Who is this irresistible creature who has an insatiable love for the dead? Sorry, I'm not into short guys. Eu não posso acreditar que os dois comeram aquilo tudo. Ei, hey, e a lendária rainha da gula? Quem é essa pessoa, afinal? O quê? Não me diga que você nunca contou pro seu filho. Recorde, 46 tigelas. Não brinca! A mamãe! Ah! Ah! She's a killer, a cancer. She's my child. There's
diga que ele roubou seu coração, Sorufi. Se esse feiticeiro fosse o famoso Hall, ele teria devorado seu coração. Ele não faria isso. Hall só faz isso com garotas bonitas.